an immigrant. Tell my unborn son, tell my unborn daughter, tell her that's the mission. Yeah. Are you crazy? All I ever hear is people talking about how bad nepotism. You know how badly I want some nepotism in my life. Should be dropping lines like guns, make it got dollars, yeah, big amount. Booty, booty, pass about going up. They don't even need to know what's rap to be blowing up. Guess I should be dropping lines like guns, make it got dollars, yeah, big amount. Booty, pass about going up. They don't even need to know what's rap to be blowing up. Guess I should be dropping lines like guns, make it got dollars, yeah, big amount. Booty, booty, pass about going up. They don't even need to know what's rap to be blowing up. Guess I should be dropping lines like. Troubling. Too much, I don't know how to stop. You crush, they all wanna do bunch. Then I'm back on my stuff. Few bucks, just a few for a spot. God, I need some comments on me. Make it count. They don't even need to know what's rap to be blowing up. Guess I should be dropping lines like guns, make it got dollars, yeah, big amount. Booty, pass about going up. They don't even need to know what's rap to be blowing up. Guess I should be dropping lines like. Sunlight hits the dust, and I can't get.
hits the dust and I can't get up. When the noise is just too much, I close the void and burn it off. But there's a crack in every wall. Is there a way out after all? If I lose my grip and fall, will I die? Ao vivo, começamos mais uma transmissão. Tabelando contigo, ligado na EA Sports. Esperamos um grande jogo. Meu nome é Gustavo Villani e aqui comigo nos comentários, Caio Ribeiro. E é hoje, vamos começar a acompanhar as emoções do Rivals. É dia de estreia. Ê, Caio, dá pra sentir que o pessoal que chega ao estádio tá tenso. Villani, é sempre importante começar a campanha bem. Tô esperando um jogo bem aberto. Tira, sem falta. Arbitragem confirma, escanteio. Tentativa de cobrança curta. Ele se perde, acabou o campo para ele. E recuperou no ataque. Chegou, que bolão! Salva quase dentro do gol! O Ben Neves. Pedro. Olha só pra fazer! Era só fazer! Pra abrir o placar, Caio! Comecinho de jogo, que chance! Uma chance que pode custar caro lá na frente. Caio, tem gente que pagou o ingresso só pra ver esse cara jogar. É um excelente armador de jogadas, Villani. Um cérebro na criação. As jogadas do time sempre passam por ele. Defesa segura, sem problema para ele. Manda de graça, quero ver. Recupera a posse da bola. Bola enfiada para correr. Agarra o goleiro. Cruzamento meio fechado demais, bola fácil. Abraham. Cebolinha. Vai bem o goleiro, defende. Preferiu a bola curtinha. Cortou da ponta para o meio. Desarma o perigo na área de defesa. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Everton com ela. Perde a bola. Acaba a chance do ataque. Bola boa, boa bola na enfiada. Já subiu a bandeira. Arbitragem para o lance, Caioba. Marcação correta, Guga. Era para ter atrasado um pouquinho a passada. Acabou se adiantando antes do passe. Errou o passe. Deu de presente. Se afasta do ataque para buscar o jogo. Olha o ataque. Pode vir perigo. Donnarumma ligado na bola.
Everton. Everton. Que jogada linda! Deu ruim. Carimba o travessão! Ele deve estar irritado com a trave até agora, Vilani. Mas acontece, tem que continuar tentando. Ainda tem muito tempo para desempatar. Perde a posse. Envia a bola para correr. Olha só a cavadinha. Defesa segura, vai bem o goleiro. O time passou sufoco, mas a bola já foi recuperada. Agora a torcida quer ver eles buscarem a vitória. Olha só, não saiu, tá em jogo, a jogada é boa. Lançou, segunda trave. Sobra toque de bola, o que falta é espaço, tem que ter paciência. Mas o narrador dobrou a língua, eles perderam a posse da bola. Recupera sem falta. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. A marcação chega junto. Nossa! EA Sports, it's in the game. Gastando inglês. Protege com o corpo. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Atenção, bateu. Para fora. Tirou demais na batida colocada, passou por cima. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Atenção para fazer e desempatar. Gol! De quem sabe, de quem tem frieza. Ele passa à frente no placar com esse gol. Apita o árbitro. Intervalo de jogo. 1-0 no placar. Daqui a pouquinho o segundo tempo. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Everton. Vai bem, corta o passe. Boa enfiada de bola. A bola chega, a chance é boa. Golaço! De pé pra você, que pintura de cavadinha! Que isso, cê é louco! Achou a opção, mandou por cima. Pega na trave e vai embora. Bateu de primeira do jeito que ela veio de voleio. Caio era bom nessa. O que faltou, Caio? Sinceramente, faltou a bola entrar, porque o movimento foi perfeito. Foi por pouco. Chega e tira. Numa boa. Recuperaram a bola. Enfiou. Bola rápida. Chegou. Que bolão. Gol! De novo, o terceiro no jogo. Vai pintando goleada, 3-0. É falta e é falta dura, ele exagerou. Do meio da rua. Golaço de cavadinha.
Tudo pronto, lindo dia. O céu tá aberto, a bola vai começar a rolar. Você é o nosso convidado. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E hoje é o dia de jogo do Division Rivals. Caioba, falta pouco pro apito inicial, amigo. Eu tô esperando uma grande partida, disputada, na bola. Acho que vem grandes emoções por aí. Consegue o desarme. Tem espaço pela lateral. Pode vir o lançamento. Crisan. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Isola a bola. A chance era boa. Essa recuperação de bola deu um ânimo a mais para a torcida, que agora quer um gol para passar à frente do placar. Bola cruzada. Quem é que chega? Olha o gol do Harry Kane. Gol! Jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. Tem bola rolando de novo. Vai dando o Dínamo até aqui. O Dínamo vem buscando o ataque. Era boa a chance. Que bola desarmada. Olha que bola enfiada. Faltou o capricho, o ataque morreu. Recuperam a bola, já vem ataque. Arrisca pro gol. O que é isso? Me explica o que ele fez, eu não entendo. Que defesa milagrosa. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Vai bem o Neto. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. Pra fora! Quase vem o empate, que chance, Caio! Villani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Avança bem, ganha campo. Corre, carrega sozinho, quero ver! Gol! São dois de vantagem agora no placar. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Crisan. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Kane. Felipe Coutinho. Coutinho. Defendeu Donnarumma. Leu bem. Se posicionou e cortou a bola. Vem quem? Tá no ataque. Mandou longe. Longe, a batida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava pra ter caprichado mais ou até tocado a bola. Jogo parado, impedimento marcado. Errou um pouquinho o tempo da linha. Ele ficou à frente, errou a passada. Dividiu bem, perdeu a bola. E os números confirmam que o Dínamo teve mais a bola. E não é aquela posse de bola que não dá em nada, Guga. O time conseguiu os gols e construiu uma vantagem confortável no placar. O árbitro confirma impedimento. Ajustadinho, ajustadinho, apertado o lance duvidoso. A bola muda de lado. Sobrou o campo para o time jogar.
defende o gol, ela passa. Era a chance para voltar pro jogo, Caio. Vilani, mas esse tipo de oportunidade dá moral pro time e aumenta a confiança. Se eles continuarem insistindo, quem sabe não vem a recompensa. Corta a defesa, para o ataque. Bola por cima, boa visão. Harry Kane. Pegou! Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. Escanteio fechado demais, fica com o goleiro. Crisan. Segue com a bola no ataque. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Esse é Crisan. Passe errado, a defesa agradece. No mano a mano, pra fazer. Atenção, cruzamento na boca do gol. E recuperou no ataque. Enfiada perigosa, quero ver. Defendeu, sobrou o rebote. Bloqueia bem o chute. Bateu, bola viaja para a área. Veio mal o escanteio, direto para o goleirão. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Recebe Crisan. Achou a opção, mandou por cima. Vai para fora, quase entra o gol de contra-ataque, Caio. Conseguiram aproveitar bem a brecha, mas pecaram na finalização. A defesa teve sorte nesse lance, Vilani. Kane. Avança Coutinho. Para no goleiro, olha só o rebote. Frio, desarma dentro da área. Intervalo de jogo, o árbitro encerra o primeiro tempo, por enquanto no placar. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Bem na interceptação. Bola perdida. Casemiro. Boa bola enfiada. Quem dá chance? Na bola, só na bola, deixaram o ataque chegar, foi lá e salvou na hora certa. Crisan. Dá o toque, foi mal, só devolve. Atenção, pode sair o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Bola para o Kane. Retoma a marcação, bem na bola. Atenção para o gol. Recuperação precisa da zaga. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Em
intercepta, chega bem. Olha a descida do Dínamo. Para o hat-trick, será? A essa altura não dá para pensar em reação. Vitória fica mais e mais elástica. Dá para armar pela lateral. Eles não conseguem manter a posse. Marco Asensio. Tem liberdade, avança sem dificuldade. Na ponta está o Dínamo. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa. Escanteio cobrado, atenção. Essa ele defendeu, Caio, e foi boa. O desempenho dele hoje está deixando a desejar, mas nessa ele foi bem. Vilani e o time conseguiu construir uma grande vantagem no placar. E os números do jogo explicam como. O ataque está bem demais, indo para cima. E a zaga adversária parece perdida. Cabe mais. Sobra campo, vem o contra-ataque. Tem espaço, dá para descer. Vem o foguetaço e ele pega. Casemiro. Harry Kane. Defendeu. Que ponte foi essa? Bateu por cima na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Linha de fundo, tiro de meta. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Keita. É agora. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Bate, manda para a área. Cabeceio ruim, longe do gol, sem perigo, Caio. Parece que acabou pegando só na orelha da bola, Vilani. Aí o cabeceio saiu sem direção. Vamos para o jogo. Lei da vantagem. Teve falta, o árbitro preferiu seguir. Esse é Crisan. Consegue o desarme. A bola volta para eles. Olha só, sobra campo para arrancada. Gol! Mas agora é tarde. Vamos combinar. Na prática é impossível virar o jogo. O placar mostra 3 a 1. Felipe Coutinho. Casemiro. Asensio. Preciso. Recupera na área de defesa. Vai tentar armar o contra-ataque. Livre, livre, quero ver. A queima-roupa sensacional, Caio. E a finalização foi de muito perto, Vilani. Ele foi bem demais. Veio fechada demais. Vai lá, segura a bola o goleiro, sem problema. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Pode vir, bola cruzada. Retoma a marcação, bem na bola.
E o Dínamo tem caminho para jogar aberto na ponta. Cruzamento no segundo pau. Mas aparece bem o goleirão. Fica com a bola. E recuperou no ataque. Quem dá chance? Gol! Marca de novo. O hat-trick está na conta dele. 4-1 no placar, bola em jogo. Antecipa, corta o passe. Encerrado o jogo. A equipe visitante leva a pior. Sai de campo derrotada. Que chocolate, Vilani. Um placar que escancara como o time ainda tem que evoluir muito na defesa. A marcação hoje deixou muito a desejar. Avança bem, ganha campo. Corte, carrega sozinho. Gol! Olha a descida do Dínamo. Olha só, sobra campo para arrancada. Gol! Mas agora é tá. E recuperou no ataque. Quem dá